interesting. Yes. How do you feel? Yeah, whatever. Good. Anyone you want to share this victory with? So tell us, what was the key to your victory? Baixem seu centro de gravidade para gingar corretamente, como se estivessem se libertando das correntes. Pra onde você vai, Ed? Vai embora, gente! Desculpe, mas tenho uma coisa para fazer. Você vai pegar aquele malvado que matou o seu papai? Eu volto logo. Continuem com o treinamento. Eddie! Onde está o Eddie? Ele foi embora. Ele foi bater nos caras malvados. Quando é que ele foi? Agora mesmo. Obrigada. Baixe seu centro de gravidade para gingar corretamente.
Onde está o Kazuya? Tá brincando comigo? Hum? Pega, pega, pi. Droga!